parabenizar Vila Rica pelo 27º aniversário. Parabéns, Vila Rica. Parabéns a todos aqueles que contribuíram para o desenvolvimento de Vila Rica. Quero aqui nesse momento desejar boa festa a todos. Um abraço a todos, todos com Deus. Senhor, nós estamos com a cidade, todos vizinhos aqui, né, presente aqui. Obrigado a todos vocês. Aqui eu quero desejar uma boa festa a todos nós. Um abraço a todos e vamos festar. Deus abençoe, parabéns Vila Rica, parabéns cada cidadão. Que possamos mais, cada dia crescer mais nossa cidade e vir multiplicar pessoas. Obrigado, abraço a todos. Eu quero parabenizar em nome de Santa Terezinha Vila Rica, prefeito, com os seus 37 anos. Quero falar, prefeito Abimael, o senhor é um exemplo de prefeito, um exemplo de gestor. Vila Rica está no rumo certo, é meu primeiro mandato e eu sigo, eu ouso falar sempre que a gente segue exemplos como o senhor, do Gugem, do nosso prefeito Daniel. Então, parabéns, prefeito, você é um cara nota 10 e vamos curtir a festa. Boa noite a todos. A gente tem que agradecer a Deus por essa oportunidade, né, pessoal? Maravilha! Parabéns, Abimael! Abimael, que festa bonita! Parabéns, Vila Rica, pelo seu 37º aniversário. Porto Alegre também faz aniversário hoje. Gente, parabéns, Vila Rica! Um abraço e boa festa a todos! Eu vim aqui, Abimael, e fiquei muito feliz hoje com o que eu vi na cidade. Eu sempre passo aí por uma fazenda do outro lado do Tocantins. Mas, notoriamente, vocês de Vila Rica, vocês estão de parabéns por esse grande gestor. Eu estou no 4º mandato. Não aprendi tudo com ser prefeito, não. Mas esse aqui, está no 2º mandato, mudou a cara dessa cidade. Vila Rica está bonita, está limpa, está pronto para receber grandes investimentos. Parabéns, prefeito, parabéns, Vila Rica, pelos 37 anos. Vocês têm aqui o abraço do prefeito Fernando Gugem e do presidente da Associação do Município de Araguaia. Um grande abraço a todos, uma boa festa. Boa noite, pessoal. É isso aí, prazer muito grande, uma noite muito feliz estar aqui hoje comemorando com todos vocês. O 37º aniversário de emancipação política de Vila Rica. Isso aí, essa festa que foi feita com tanto carinho para todos vocês. Vila Rica faz 37 anos de emancipação. Quem ganha o presente são vocês. Merecidamente, vocês que contribuíram durante todo o ano, acho que no mínimo merecia esse momento, esses 4 dias de festa, de entretenimento, de diversão, de alegria e confraternização. É isso aí. Que Deus abençoe cada um de vocês. Boas festas, com muita responsabilidade. Um abraço a todos. Feliz aniversário, Vila Rica! Boa noite, galera de Vila Rica, prazer em estar aqui pela primeira vez, viu? Só quero agradecer, primeiramente, a Deus, segundo a cada um de vocês, batendo presente aqui nessa festa maravilhosa. Dizer pra vocês que é um prazer em estar aqui, dizer pra vocês também que o show só tá começando. Vou tocar pra vocês até dar uma dor hoje, viu? Joga a mão pra cima e canta aí!
sou louco pra curtir, mas tem uma macetinha. Estou uma preguiça, e com a mulher daí, tá mozaradinha. Vem pra mim e vou pegar uns negros das gatinhas. É fim de semana, estou louco pra curtir, mas tem uma macetinha.